Bom, galera, retornando aqui, né, com o nosso game. Vamos ver o que tá faltando a gente fazer. Tem a chave do armário ainda, né? Tem aquela porta não abre. A gente não conseguiu a chave dali. E ali a gente vai precisar da digital do cara lá, né, do rapaz. Então a gente vai descer aqui, ó, pra garagem. E eu acho que eu consigo a chave daquele cantinho ali, ó. Eu posso estar deixando no meio do caminho aqui. Não vou deixar nada por enquanto. Vamos descer lá fora. Deixa eu ver se eu peguei a outra arma aqui. Eu não me lembro se eu peguei. Acho que eu peguei, né? Não peguei. O que tinha aqui? Acho que eu peguei também. Beleza. Então a gente vai vir aqui, ó. Deixa eu ver o que o brother tem aqui pra gente trocar. Uma erva, não. Eu troco a munição. Bora. Aqui, galera, a gente tá no novo mapa. Ô, louco. Vamos deixar aqui, né? Bora fazer munição. Yeah.
Agora não. Muito zumbi nessa área aqui. Vou limpar tudo, né? Aqui vai ter informações, vamos ver aqui. Hoje é o 35º aniversário do meu laboratório. Em nome de toda a equipe do meu laboratório, quero dar as boas-vindas. Antes disso, essa é a preparação, programação. Vou ter que ficar esperto aqui, galera, que tem um código aqui. Esse documento a gente vai juntar com o outro. Aqui vai para um slide. Só que é pra gente puxar. Se eu não me engano, tem algo para pegar aqui. Foi onde eu morri agora, né? Sai de lá. Mapa do parque. Boa. Aqui a gente precisa jogar uma granada de luz. Acho que é isso. Bem essa granada aqui, ó. Feito munição ali, vacilei, hein? Ah, não acredito nisso, cara. De novo. Vou dar um corte aqui.
pegar tudo rapidinho, né? Porque a gente morreu. Não era pra ter morrido, mas morreu. Então. Vamos entrar por aqui, ó, mais seguro. A gente mata. Vou matar eles aos pouquinhos. Aqui tem um código, deixa eu ver. Essa remessa de púlpitos é muito interessante, tá? Aqui tem uns ketchups. Do 11/98, meu aniversário, o juiz disse que também podemos ir à conferência, pouco ouvi dizer. Então galera, tem uma senha ali. E a gente vai ter que tentar esses códigos. Fazer munição aqui para 12. Nossa arminha de prestígio. Vamos lidar com essa galera aqui de baixo logo, né? Eles são bem chatos. Vai ter um documentinho e tal. A gente precisa de mais um desses. E aqui, galera, a gente vai pegar essa granada de luz. Deixa eu já pegar. Ó, tem um mapa aqui também, peraí. Vou pegar um mapa aqui também.
gente vai pôr essa engrenagem. Tá, explode aí, me incomoda menos. Que chatão, eu vou dar um tiro na cara dele já. Aqui. Vai liberar um documento pra gente. Que a gente vai usar aqui. Uma válvula, porra. Aqui a gente vai ter que tentar liberar aqui, ó. Pra passar com ele. Aqui daquela porta lá na frente. Bom, aqui galera, é o seguinte, essa válvula eu vou usar para apagar a água ali. O que que isso aqui faz? Um kit, vou até usar esse kit aqui, não sei se eu precisava usar agora, mas essa remessa de pulso com voz, basta falar uma frase, isso que eu já fiz. Agora a gente vai, vamos voltar ali rapidinho, deixa eu pegar essa erva aqui. Não vou pegar essa erva agora. Vamos voltar ali. Aqui eu preciso de uma chave especial aqui, bom. Que é o seguinte, a gente vai coletar isso aqui. A gente vai fazer uma granada de energia. E a gente vai fazer uma granada de fogo. Que eu já vou precisar de uma outra chave. É, por hora é isso, galera. Vamos lá. Então ali acabou. Agora a gente vai vir aqui, ó. Deixa eu só pegar esse documento aqui. O que temos aqui? Uma zumbi bomba. Já vi isso aí. Apagar o fogo.
Que eles são chatos, eles vão vir atrás, mano. Vou matar, vai. Slide. Nova ordem. Pá, pá, pá. No ano passado alguém caiu. O problema é que as pessoas não conseguem concordar sobre o que usar como senha. Jason disse que pode ir ao parque e tirar foto de 4 conjuntos de objetos e usá-los como senha. Todos gostaram dessa ideia. Depois ele os transformou em uma apresentação de slides. Se alguém perguntar sobre a senha, deixamos ele pegar a apresentação de slides e ir encontrar os objetos no parque. Mais um dia na sala do guarda, não há nada melhor para fazer. Ah, mais um dia na sala do guarda. Certo, bom, eu já fiz a silêncio do slide. A gente vai fazer de novo. Munição aqui, eu nem tenho munição. Ó, tô no carregador ainda, né? Vamos lá. Muito zumbi nessa área aqui, tá louco. Apesar de ter os itens, galera, eu não tenho a senha dos itens. Não tem um número. Ah, olha só. Não existe um número aqui. Talvez se eu fizesse essa conta, ó, tem 8 mesas, 2 desse aqui. Um daquele. Então ficaria 2181. 2181. Talvez isso. 2181. Vamos lá tentar botar essa senha.
2, 1, 8, 4. Dois, quatro, um, oito. Vamos tentar. Dois, quatro, oito, um. Dois, um, oito, quatro. Dois, um. 8-4. Não, então seria um 32 4 8 1. Nenhum desses. De novo. Bom, aqui eu ainda não entendi. Pesquisa mais. Preciso tá aqui, ó. Ah, o besourão ali. E realmente eu fiquei um tanto preso, galera. Tem um boss. Vamos ver se a gente consegue matar esse boss com esse pouco de munição, né? Provavelmente não, né? Mas vamos lá. Finalmente ajudei vários repórteres, então preciso encontrar escudos. Galera, olha o chão. É do chão pra gente enfrentar agora, galera. Trevozinho, sai trevozinho. Pera aí, aí vai mais dois. Aí não, né? Aí não. Ele demora muito pra tirar, tem que ser rápido. Vamos tentar de novo. Thank you.
caiu, vamos lá. Mapa, tô carregando. Bom, aqui é o seguinte, não vou conseguir fugir dele por muito tempo, ele tá muito rápido. Tá atrasar ele, né? Atrasa ele, aí. Oxi, me derrubou ainda. Beleza. Vamos lá. Aqui a gente não vai conseguir sair. Deixa eu ver o que eu tenho de munição. Quase nada, que tá em chamas. O item que eu preciso tá ali. Vou pegar essa paradinha aqui. Deixa eu ver o que tem pra pegar aqui nesse lugar. Munição. Só isso também. Combinar aqui, fazer uma missão de 12. Pegar o escudinho. Bom, galera, dois escudinhos eu tenho. Vai faltar um. Vou guardar uma dessas. Realmente, galera, eu não entendi esse código. Deixa eu dar mais uma analisada aqui. Cadê o slide? Ah, eu já tinha deixado no slide aqui, pô. Deixa eu realmente ver o que, que faltou ali, que eu tenho certeza que foi um vacilo meu mesmo. Slide C. Que tem no parque? São eles, o pódio,
A base móvel, mesa de jantar e o pequeno gerador. Beleza. O pequeno gerador, acho que tem dois geradores, é isso? Eu vou fazer essa conta de novo. Dois geradores, dois pódios. Pódios, né? Tem dois geradores, tem oito mesas. Bom, a única alteração que eu vejo aqui é o fato de ter dois geradores. Então vamos ver a ordem que eles querem lá. O pódio. Vamos lá. A base móvel, mesa de jantar e pequeno gerador. Vai dar dois, um, então tá isso, né? Dois, um. Dois, um, oito, dois. É isso, galera. 2182. Cara, e apanhei muito pra descobrir isso, hein? Pega a engrenagem aí, rapaz. Vambora. Bom, descobrimos agora. Vou colocar essa bagaceira lá. Ver o que vai rolar. A gente vai precisar apagar esse fogo, né? Chega. Chega. Vamos lá, vamos ver que novidade que a gente vai encontrar ali, né?
coisas estão indo bem? Mais ou menos, mas está indo bem. Parece que você atravessou o portão. O laboratório de botânica fica nesse prédio. No prédio, talvez você queira encontrar o mapa da área. Beleza. Toda a instalação será um protocolo de autodestruição quando detectar vazamento de vírus. Tem autoridade para parar isso. Pronto, vai contar um tempo também? Vamos trabalhar juntos para sair do inferno. Beleza, gente, beleza, vambora. Deixa eu tentar matar o mínimo. O safe room aqui de safe não tem nada. Explorando aos poucos, galera, porque uma área nova, né, a gente nunca sabe o que tem. Acho que não vou andar de analgésico, não.
qual é desse. Qual é dessa rampazinha aqui, né? Pra quê? Serve pra nada. Porra. Aqui a gente já sabe que tem um zumbizão. Né? Ah, aqui, galera. Ó. Tá uma maletinha aqui. Mais um, ó. Escondido, ó. Boa. Os caras ficam escondidos. Muita covardia, né? O mapa aqui. Legal. O que que tá dizendo aqui? Ah, tem uns corpos vivos. Legal. Por enquanto é isso. Deixa eu pegar alguma coisa aqui, né? Vai rolar uma senha aqui. Tá. Ixi, aqui vai ser complicado, hein? Como que eu vou trazer isso pra cá? Aqui? Deixa eu ver o que eu vou guardar, né? Munição da pistola de serviço. É, o caminho não parece ser por ali. E aqui eu vou precisar de uma senha, certo? Certo. Bom, galera, agora complicou, hein? Vamos ver. Ah, tem um caminho aqui, hein? Deixa eu ver. Secreto, mas tem. Peraí, aquele zumbizão aqui tão vivo, né? Um de 12, né? Pra gente não sofrer muito. Eu não vou mexer em túmulo e correr o risco. O que que nós temos aqui?
ferramenta para mexer na terra. Tá, bom, aqui não tem nada. Então não é aqui. Fazendo barulho, certo? Vamos pensar. Se eu levar essa caixa até lá, ela não vai, né? Não, ela não vai. Essas aqui eu não consigo abrir. Beleza. Pra cá não tem nada. Beleza. Aí eu vou ter uma porta que não abre. Um cadeado que só vai abrir na chave. Bom, galera, eu vou dando uma pausa aqui. Depois a gente continua. Vou ter que dar uma pensadinha agora no que fazer. É isso.